Essa é a sede da Infosys, uma empresa multinacional indiana que tem sede aqui em Bangalore. Ela está presente em 45 países, inclusive o Brasil. É líder global em consultoria de negócios, tecnologia da informação, em TI e em terceirização. A gente conheceu um pouco aqui hoje do programa de trainee deles. E é muito interessante, eles são destaque nisso também, porque eles priorizam, além de conhecimentos de programação, né, quando a gente fala de ciências da computação, eles priorizam muito as chamadas soft skills, que são habilidades de você conseguir resolver problemas, trabalhar em equipe e principalmente de comunicação. Eles selecionam os melhores alunos, eles olham para as notas dos alunos desde a educação básica, eles têm duas avaliações, uma no décimo ano, quando eles estão com 16 anos, outra aos 18 anos. Então eles olham para essas avaliações, olham também para o desempenho dos estudantes no final da faculdade. Seleciona os melhores alunos, tem ainda uma prova de aplicação, né? Você precisa fazer uma prova prática, uma prova teórica e você precisa também passar por uma entrevista para eles avaliarem também essas suas habilidades de comunicação. Depois disso, você recebe aí um treinamento que vai mais ou menos de 19 a 24 semanas e trabalha 2 anos aqui na sede. Em cada local, né, que eles estão presentes, eles priorizam contratar pessoas desse local. Então, no Brasil, obviamente, a contratação é para brasileiros. E eles vão começar este ano, contaram aqui para a gente, provavelmente no segundo semestre, em agosto, setembro, o programa de trainee. Primeiro vai ser voltado só para os empregados, lá no Brasil também.